Parabéns, a coleção tá linda. E eu começo perguntando o seguinte, você que é uma das três irmãs, né, que são proprietárias da marca, manda um abraço para as outras que não puderam vir, viu? Há quanto tempo existe a marca Imagem, essa marca tão querida, né, na moda brasileira? A Imagem já está há mais de 20 anos, né, no mercado de moda. Nós começamos com malharia retilínea, que é o tricô, e aí houve uma necessidade do mercado de inserir outros tecidos, né? E aí entramos com malha, com tecido plano, para justamente conseguir fazer uma coleção mais abrangente, mais completa. Pro ano todo, né? Sim. Porque senão ficava restrito ao inverno. Com certeza. Que não é muito rigoroso no Brasil, né, Vânia? Sim. Assim, tem muitas opções de fios diferenciados pro verão também. Mas o clima tropical exige uma malha geladinha, outros tecidos. E também a coleção ela fica mais completa a nível de moda mesmo, né? Por que a Imagem é uma moda que veste bem tanto a magrinha como a plus size e todo mundo? Por quê? Qual é o segredo, né, do corte da roupa Imagem? Isso é uma preocupação da equipe, né, de desenvolvimento, de modelagem. É assim, é muito rigorosa essa parte de provas. Enquanto não fica perfeito mesmo, a gente continua fazendo pilotos assim para a modelagem ficar impecável. Não lança, enquanto não tiver... Não, não, okay. Exatamente. Bom, eu vi que a Camila deu uma balançadinha na cabeça. A Camila, ela que é responsável pelo desenvolvimento da coleção, né, pela pesquisa. Obrigada, viu, Camila? Imagina, obrigada a você. Esse sotaquezinho é de onde? Uruguai. Uruguai, parabéns. Obrigada. Bom, de onde vem a inspiração para moda Imagem? Então, a gente faz análises bem completas, a gente assina sites internacionais de moda, as meninas também fazem viagens internacionais, também buscando inspiração nas grandes marcas de moda. E também a gente faz uma análise muito grande dos desfiles da moda internacional, da Semana da Moda de Nova York, Milano e demais. Então, absorvemos todas essas informações e as coisas que vão ser tendência e partimos dessa para injetar nosso DNA em Imagem para lançar nossas coleções. Eu quero te perguntar, Camila, com relação aos pilares da coleção Imagem, né? Vamos comentar um pilar que vai bem e que todo mundo gosta. Então, a nossa coleção, um dos maiores pilares seria o tropical, que é o tema principal, no qual a gente trabalhou bastante folhagem, bastante elementos naturais, entrando em conexão com essa natureza que hoje em dia estamos à procura desse equilíbrio interno, que é tão essencial hoje em dia. Temos bastante elementos como correntes, elhós, vestido longo, curto, macaquinhos, tem uma grande variedade de modelagem que eu acho que estão dando um diferencial para a coleção. Tá bem bonita. Tá muito bonita, tá bem linda, diferenciada. Verdade. E as estampas estão super clean, bem leves, com essa leveza, sutileza, com o andar. Os tecidos também com ótimo caimento, então eu acho que as pessoas vão ficar encantadas. Com certeza, e o caimento. Sim. É o que você falou, ele é impecável. É muito bom o caimento. Só tem ideia quem vai lá e experimenta. É, porque a botou gente... Imagem no corpo, não tira mais. Isso, e a partir a gente trabalha com tecidos com qualidade ótima, de primeira linha. Então é um tecido que ele tem um caimento bom e que ele fica perfeito no corpo. É verdade. Eu também quero mostrar a linha plus size. Dá uma olhadinha aí, olha só. Veste bem, né? Sim, fica elegante. Sim, veste muito bem, assim como a gente pode ver. Esse é um vestidinho militar. Ele fica perfeito em todo tipo de corpo, inclusive nas plus size. Com bastante detalhes, botões, amarrações, que também é tendência agora no verão. A alfaiataria também é um forte de vocês? Sim, sim. Tá bonita, né? Muito. E principalmente no tema militar, que é uma das mega tendências agora, não só no verão, senão que pro próximo inverno também vai continuar.
E quando tem... você fala militar, é esse tom de verde, ou é a cor, ou ele é o modelo? Tudo. É tudo. É um conjunto de coisas. O militar surge por essa necessidade da mulher de se impor ante uma sociedade e demonstrar sua força interna, né? Então, a gente traz cores em verde militar, em vários tons de caqui, junto com o estilo militar, a roupa militar muito mais afeminada. É verdade. É uma coisa que dá uma elegância para a mulher e força. Bom, olha, tá muito gostoso esse papo, por isso, falar de moda, imagina, mulherada, você aí de casa assistindo, chama a irmã, a mãe, todo mundo, porque depois do intervalo, eu volto com o pessoal da Imagva para contar um pouquinho mais e continuar mostrando o desfile da coleção mais linda do Brasil, é a nova coleção Verão Imagva, até já! Já estamos de volta com a PTV e a gente continua com o pessoal da Imagvan mostrando a coleção Verão, né? Primavera-Verão desse ano, tá maravilhosa. Agora com o Igor aqui com a gente também, né? Obrigada, viu, Igor? Imagina, obrigado você pelo convite. Pois é. Hoje a Imagvan, ela é uma marca que ela tá em todo o Brasil. Como é que o pessoal vê essa marca hoje? Então, a loja nossa hoje, ela está localizada em Águas de Lindóia. Nosso forte é o estado de São Paulo, mas também se tiver o pessoal do Sul, do Nordeste, tiver interesse, pode ligar, mandar um e-mail, um WhatsApp, a gente manda para o Brasil. Brasil todo. Uhum. Aliás, roda o VT aí, tem uma lojista lá, aliás, uma distribuidora do Rio Grande do Sul que estava lá no desfile. Olha o que ela falou de vocês. Vem aqui, olha ali. De onde você é, Lula? Eu sou de Juí, do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul? Como é a coleção Imagvan quando chega? É sucesso garantido? É sucesso. Eu amei. Amei as estampas, amei os modelos, amei tudo. Você viu, né? Todo mundo gosta da moda Imagvan. Uhum. E o investimento da marca hoje? Quais são as ações de marketing para atingir todo esse público? Então, hoje a gente trabalha muito com divulgação, que nem vocês acabaram de ver o desfile, para lançar, né, nossa coleção nova de verão 2018. Dois desfiles por ano? Dois desfiles por ano, um no inverno e um no verão. Uhum. E dentro de cada coleção tem os seus mini-eventos para os lojistas estar conhecendo assim, as peças de lançamento, uhum, que sempre a gente está lançando. Inclusive pode acompanhar no nosso site, imagvan.com, ou nas nossas redes sociais, Instagram e Facebook, que a gente está sempre postando as novidades, modelos novos. Tem muita novidade, né? Muito. Sempre. Igor, obrigada, viu? Fica aqui comigo, porque eu quero bater papo ainda com essa moça aqui. Porque, olha, ela é o cara. Ela que monta essa coleção linda que vocês veem aí. Ô, Camila, com relação à roupa náutica, né? A coleção náutica. Como que foi produzida essa coleção? O que, que tem de novidade? Então, o náutico é um tema que a gente já trabalha há muitos anos. Mas esse ano a gente quis dar um ar mais moderno, diferenciado e trouxemos um náutico com bastante detalhe, muito helios, muito detalhe de amarração, de argolas, estampas também bem diferenciadas com elementos marítimos, figurativos, que também está em alta para esse verão, com barquinhos, âncoras, conchas, esses detalhezinhos que estão dando um diferencial super... É um charme, viu? Muito, até cordas super rústicas amarrando os vestidos náuticos, então acho que dá um plus para nosso náutico novo. É verdade, e tá linda, né? Muito linda. A coleção ficou linda. É. E também a linha Festa, que é maravilhosa. A linha Festa é uma linha mais recente da Imagvan, né, Vânia? Sim, nas outras coleções nós trabalhamos, mas essa coleção Imagvan Essencial, nós demos mais ênfase para a linha Festa. Ela foi para a rua, a linha Festa, né? O brilho foi para o dia? Com definitivamente, certeza. Né? Com certeza. Então, assim, tanto blusa, né? Vestidos curtos, então não é mais só um evento, um casamento, né? Ou sair à noite. A pessoa pode ir numa pizzaria com vestidos de lorex, ela vai estar super atual e na moda. São muitos tecidos, né, que a Imagvan trabalha. Qual é o forte dela, assim? Qual é a linha de tecidos? Então, o nosso forte é a malha. A gente trabalha com estampas digitais que dão um diferencial nas nossas malhas. Mas fora isso, a gente também trabalha viscose, tem bastante viscose, tecido plano nessa coleção. Temos sarja, que é toda essa linha de alfaiataria, militar e demais. A gente trabalha com bastante sarja de várias grossores, de mais leves, mais encorpados, para dar outro visual também. E a gente tem a poliamida, que é um tecido que ele é térmico, que ele tem filtro UV,
Então ele dá esse frescor pro verão e tem um caimento maravilhoso e... Não precisa passar? Não precisa passar, ele não amassa. E tem um caimento perfeito. Verdade. E também depois, como ela falou, o lurex e o lamé, que tem bastante tecidos com metalizados. Tá certo. Gente, eu queria ficar assim, só 24 horas falando de moda com vocês, moda, imagem, mostrando tudo, porque pensa numa coleção bonita que você pode pôr aí na sua loja, você que é lojista, atenção, leva para sua loja, porque olha, tem vários depoimentos aí que eu vou soltar para vocês. Pessoal, não encalha, não para no estoque, gente. Confere, só para dar uma olhadinha. Tô vendo que aqui tá uma dificuldade escolher, né? Muito difícil. É muita coisa bonita. Tá tudo muito lindo, acho que um dos desfiles mais bonitos que eu já vi. É? Tá. Você é cliente mais há quanto tempo? Olha, eu perdi a conta, já faz muito tempo. De onde a senhora é? Cajamar. Cajamar. Cajamar, é. E tem loja lá faz tempo com a nós? Há 16 anos. Imagem, é sucesso? É sucesso. Tudo. Mulherada inverno, gosta? Inverno, verão, nós vestimos muito bem as mulheres de lá. Luiz, o que você achou da coleção? Nossa, eu adorei. A moda tá bonita? Gostei, adorei. Que mágica! Viu só, gente? É isso aí, é a dica do APTV. Moda e mágica. Obrigada, viu, Camila? Obrigada, Vânia. Nossa, Igor, vocês. Obrigada também. Beijão pra vocês todos, pra família. E daqui a pouco tem Trio Capela, música boa aqui no APTV. Não saia, não me abandone, que eu volto já.